primeira sessão de acupuntura da Leona. Ela tem crises de dor enfim, e aí a gente está analisando aqui a situação dela para a gente reduzir os medicamentos e começar a acupuntura, que dá para a gente ver, segura ela para mim. Dá pra gente ver aqui, ó, a vértebra dela aqui em cima, mas não foi a vértebra que subiu, não. Foi a musculatura que desceu. É que a gente se chama de sarcopenia, que é perda de massa muscular. Por quê? Porque com a dor que ela tem, ela acaba compensando e ela acaba se movimentando menos e movimentando menos essa parte aqui da coluna. Então a gente sempre consegue, não sei se tá dando pra ver no vídeo, ó, depois que a gente começar o tratamento, a gente vai ver que ela vai fazer uma capinha muscular aqui. Por quê? Vai aumentar o tônus muscular aonde? Nessa região aqui que tá com as vértebras proeminentes, porque teve uma sarcopenia, tá? Que é a perda de massa muscular devido à dor. Então, quando a gente tem dor, o bichinho tem dor, o que que acontece? Eles ficam compensando. Então, eles não movimentam muito uma região, diminui a movimentação daquela musculatura e tudo mais. Justamente para compensar aquela dor que ele tá sentindo, tá? Como então, se fosse um mecanismo de defesa.